bite my shiny metal ass. Think I want a party? I'm sick of partying. Woo! More partying! Renato Rodrigues deixou joinha na lista. Bite my shiny metal ass. In the event of an emergency, my ass can be used as a flotation device. Bite my shiny metal ass. Bite my shiny metal ass. Think I want a party? I'm sick of partying. Woo! More partying! Oh,
derrubar, galera. Ninguém ainda. Quem que tá aí já? Tá uma musiquinha, galera? Quantas músicas vai tocar aqui? Só não guardo nada mais aqui. Ela só colocou os baús aqui, né? Ouro. Tá cheio de ouro aqui. Olha lá o cavalo dela aqui. Meteu um cavalo aqui dentro. Galera, deu uma ajeitada nas ruas aqui também, ó. Asfalto chegou. Faltou ainda um pouco ainda pra terminar. Acabou o carvão. Ah, acabou o carvão. Acabou o carvão, cara. Que tristeza. Levar um balde de água também. Um balde de água. Loco. E aí, aqui, beleza, mano? Essa figurinha aí. Otoniel Fla deixou joinha na live. E aí, Otoniel, salve, salve, seja bem-vindo à live. Muito obrigado pela sua presença.
a fornalha funcionasse de longe, né? Ela não funciona, ela para de funcionar de longe. Isso é Bedrock. Vocês não gostam de Bedrock? Falar nisso, eu preciso buscar meu cavalo que ficou abandonado. Ai, não é pra pegar. Cagado aqui. Porra, uma cenoura dourada com o cavalo. Ah, cara, onde que eu guardei a cordinha? Ah, mano. Cavalo, não dá trabalho não, né? Victor Hugo deixou joinha na live. Victor Hugo, salve, salve, seja bem-vindo à live. Muito obrigado pela sua presença. Daniel Garcia deixou joinha Daniel na live. Daniel Garcia, salve, salve, seja bem-vindo à live. Muito obrigado pela sua presença. Eu tô achando esse chat que tá bugado, cara. Esse tá bom de flash, cara. Só de boa? Placa de vídeo vai pro saco logo logo. Para de piscar, cara.
Tranquilinho, cara, graças a Deus. Boa noite. Parabéns pela sua live, se dedicando para deixar nós felizes. Valeu, Vitor. Como que tá o calor aí? É, esse aqui é meu mundo, cara. Hoje eu terminei de colocar o asfalto aqui nessas ruas aqui. Tem que arrumar ainda. Eu jogo com a minha filha aqui também, né? Quando ela obedece. Nossa, aqui tá demais, cara. Tá demais. Valeu, mano. Quente, quente. Tem medo quando fica quente desse jeito. É, a chuva dá mesmo. Agora tava com XP bom, né? Até bom. Pessoal. Quanto tempo? 5 anos, cara. Até que tá bom. Vou pagar algumas coisas aqui, não vou levar. Vou levar um arco extra. Com certeza vou perder algum. Qual versão você começou? Eu comecei na 1.12, mano. Lembro, não, 1.12 eu comecei. 1.10. Cara, você tá perdendo bastante. Bastante mod bom. Se você gosta de fazer fábricas, né? Se você gosta de fazer fábricas, você não tá perdendo muita coisa, porque muita coisa tá bem automatizada, né? Tudo você joga em sistema, um monte de coisa. Muita coisa tá automatizada. Ontem, galera, eu deixei aí uma enquete. É, eu não vou ativar ela, eu acho que eu vou fazer isso daí. Qual que era a pergunta da enquete?
E eu continuava com 10, 10, 10, que é a série variada, 10 dias de cada série, ou eu pegava uma série pra pegar do começo até o fim. E pelo que o pessoal votou, o pessoal tava querendo ver uma série aí do começo até o fim. Hoje em dia eu tô gostando mais de construir mesmo, a versão importa. É, construir também é bacana, cara. O mundo Minecraft eu tô fazendo bastante construção de... bastante construção, principalmente com a casa do Zodíaco lá. Tá saindo bastante coisa, cara. Essa a casa de câncer que eu fiz ficou grande pra caramba, cara. Ficou enorme. Será que eu já tô certo o que eu vou levar? Cara, eu acho que eu vou pegar mais um pack de frango. Por causa de eu perder. Ah, é, cara, eu tô levando pouco bloco, cara. Agora eu tô. Porque eu não entrei lá no The End ainda. Vai nascer lá na casa do chapéu. Mal sendo privado? Ixi, cara. Difícil de chamar, hein? Mas chamo sim. Depois do trampo, cara, eu fecho daqui e daqui já. Já fecho. Cleiton Paulo Ferreira deixou o joinha. Cleiton Paulo, salve, salve, bem-vindo à live. Muito obrigado pela sua presença. Boa noite. Galera, vamos lá. Vou enfiar a mão na cara do Ender Dragon. Ai. Ai, caramba. Filha da puta, mano. Eu não tô vendo. Eu vou morrer, caramba. Ai, caramba, peraí. Bate não, cara. Dói. Pra te mostrar as construções. Ah, tá. Esse Urghast, eu acho que é boss lá da Paulo Twilight. Oliveira deixou joinha na live. E aí, Paulo Oliveira, salve, salve, seja bem-vindo à live. Muito obrigado pela sua presença. Aí, galera. Tamo aí, hein. Tamo aí, o bicho já tá gritando lá em cima. Maria Lourdes começou a te seguir. O meu spawn aqui foi bom aqui, cara. Né? Foi dentro aqui. Lá na Mugen City, lá a plataforma ficou Isaac bem forte. Isaac Cardoso deixou joinha na live. E aí, Isaac, salve, salve, seja bem-vindo à live. Muito obrigado pela sua presença. E aí, Maria, salve, salve, seja bem-vindo à live. Marcos muito Freitas obrigado. Deixou joinha na live. E aí, Marcos. Ele morreu aqui, cara. Ah, eu não... Ah, trouxe. Eu achei que eu não tinha trazido o balde de água. Peraí. Ai, cadê o lugar? Cadê? Aqui.
Tá viajando? Já foi. Mosquei aqui. É, eu achei da hora também, Daniel. Tá viajando? Aí sim, mano. Já foi? Próxima. Louco. Menor Souza deixou louco. Joinha na live. Ô louco. Ah. Ai. Ai. Que mancada, cara. Eu passei reto no balde, cara. Lutando com dragões. Eu passei reto no balde. Bom que como eu fui numa sequência aqui. Não vou perder meus itens. Não, eu corri o scroll. Ai caramba. Eu corri o scroll. E passou o balde de água. Eu quebrei aquilo lá, né? Quebrei. Ai, caramba. Agora não sei se eu quebrei isso. Não, ele me bateu antes de eu chegar. De novo, cara. Ai, safado, cara. Ele não tá deixando acertar meu set aqui, cara. Galera, tá no difícil, ó. Mas é um morrão suicida. É, você viu? Caramba.
ficar aqui em cima. Ô monitor filho da mãe, cara. Ai, rosquei ali, cara. Cara, meu monitor tá apagando, mano. Ah, oh, merda. Tá vamos, tá quase. Quase acabando com minha paciência. Vambora. Cara, saiu 3 Enderman dentro de um só, cara. Ai, ai. É, morre, cara, não tem como. Aí, olha lá, morri de novo, vê? Aí, quase que eu morri de novo. Não tem como, cara, morre. Não tem como, morre. Você cai da altura, cara, não tem como você não morrer. Caramba, filho da mãe, cara. Ai. Ah, mano, sai fora, dragão. Cadê o que tá me batendo? Aí, eu acho que era esse. Ali já foi. Ai, aqui agora. Ui, pode morrer de novo, cara. Ai, caramba. Eu não consigo recuperar energia, cara. Filha da mãe. Ah, de novo. Isso aqui tá difícil, hein, mano. Esse aqui tá difícil, bicho. Mais xarope do Java, mano.
Ah, é. Lá no mundo Modcraft lá eu matei ele com bazuca. Bateu de novo, cara. Nossa, essa daqui é alta, hein? Aí, essa eu já tinha quebrado. Suzana da Silva deixou joinha na live. Pegou? Falta alguma ainda? Falta ali, ó. Aí. Ah, mano, que mentira! Que mentira! Que mentira, cara. A água pegou primeiro, mano. Que mentira. Já sobrou pequeno ali ainda. Que mentira, mano. Também só foi o barulho da água também, né? Nossa! Fez o barulho da água, mas não pegou não. Ai, caramba! Faltou... Ai, caramba, de novo, mano! Tô ali, ó. Pera aí. Vou ter que esconder aqui. Ligou? Ligou. É, agora que você mostrou a forma de morrer, mostra aí como se joga. Xarope mesmo, hein? Mano, que roubado aquele lá, cara. A água não pegou. Filho da mãe. Tá bem em cima aqui, ó. Aqui, ó. Demorou, demorou, demorou! Que bravo guerreiro se escondendo entre as trincheiras!
Ai, eu perdi meu frango, cara. Acredito? Será que tem mais? Será que tem mais ainda? Será que tem mais? Acabou, não? Será que acabou? Acho que tinha um pequeno aqui ainda. Não. Acho que era aquele ali, ó. Ah, seu sem vergonha. Seu dragão galudo. Ai, caramba! Se eu tivesse com a câmera ali, era só bater nele. Ai. Ah, mano! Cadê? Me matou ele. Vámonos, verme maldito! Sou gamer matador de feras. Vai pra lá, ó. Seu fedorento. Enxergando você? Foi de novo aí, cara. E aí, Thiago, salve, salve, seja bem-vindo à live. Muito obrigado pela sua presença. Aqui no Bedrock ele vem bem mais no meio que no Java. No Java ele voa até demais. Thiago Nunes começou a te seguir. Thiago Nunes, salve, salve. Obrigado, Thiago. Ah, ele tá curando lá, ó. Saco, hein? Eu acho que só tem mais esse que só. Aí, ó, o que que tem aqui? Ai, caramba, não! Ai, que filho da mãe, cara! Ai! Ai! Nossa, mãe! Safado, mano!
Ah, morreu. É. Filho da mãe. Será que ele morreu? Matou um bem no lugar. Vem achar agora. Ô louco, mano. Vai matar ele de novo. Duro, cara, que agora eu não sei aonde que eu fui que eu me enfiei aqui pra escapar dele. Ele foi pra cá e... Ah, matou ele de novo. Porque ele matou dentro do buraco, cara. Eu entrei. Tem mais? Agora acabou, né? Ah, mano. Ai, mata sim. Sim, ele vem. Ai, que filho da mãe, cara. Acho que eu quebrei tudo já, né? É, acho que foi tudo. Ah, mano. Ah, não, não é ele que tá batendo. Aí, é ele que tá batendo em mim, caramba. Será
dragão vai me matar, cara. Morda aqui, ó. Filho de rapariga. Matou ele. Não! Caramba! Matou de novo. Saco, mano. Dragão safado, cara. Ah, mano. A Ender, mas dá um tempo, né, pô? Ah, cara, pior que eu não uso isso aí, cara. Eu não uso, né, que não. Eu venho com a cara e com a coragem. Ah, que é difícil mesmo, cara. Eu não tenho o hábito de usar isso. Ali, ó. Ô, louco! Mikael Silva deixou joinha na live. E Mikael, salve, salve, seja bem-vindo à live. Muito obrigado pela sua presença. Eu já perdi metade dos meus itens já. Cara, lá eu falo pra você que eu não sei, Lucas, viu, cara? Lucas Alves deixou o joinha. Ei, Lucas, salve, salve, seja bem-vindo à live. Muito obrigado pela sua presença. Cadê ele? Cadê ele? Ah, tá lá na... Olha. Ah, ele bugou, cara. E aí, Mikael? Ele bugou, mano. Ah. Ele bugou, ele não tá aparecendo ali. O mod, né? Mochilinha é boa, né? Eu bato nele e ele some. Vai vindo aí, vai vindo me bater. É, seu trouxa. Ele bugou, cara, ele não tá aparecendo. Pera aí. Ai. Caramba, mano. Saí pra tomar café e já morreu de novo. Vamos ver se ele vai aparecer ali. Ele não tá aparecendo, mano. Se que estiver chegando na live aí, sejam todos bem-vindos aí. Muito obrigado aí aos 8 amigos que estão na live aí. Aí, agora apareceu lá.
pisquei e morreu novamente. Aí, cara. E como matou de novo? Olha de novo. Tá me seguindo, cara. Louco, mano. Agora não vai. Olha lá. Que filho da mãe, cara. Morreu de novo. Tá me seguindo? Eu vou ter que ir lá buscar as coisas de novo. Que merda, hein, mano? O Everton Simão deixa o joinha na live. Nossa, Bedrock é bugado pra caramba, mano. Muito bugado demais. É que eu não sei onde que eu morri da outra vez. Acho que sumiu já. Aqui, ó. Mod Felipe Neto. É, o Felipe Neto é. Olha aí, cara. Dragão sem vergonha, mano. Eu acho que eu olhei pro. Ah, eu olhei pra ele. Ai, fi. Aí ele volta aqui de novo. Ah, mano. Tá de sacanagem mesmo, né? E aí, Keila. Salve, salve. Seja bem-vindo à live. Muito obrigado pela presença. Claro que é. Ai. Aonde o dragão tem boa mira? Aí ele vindo de novo. Ele me ajudou. O dragão me ajudou. Só gamer não, só gamer meu. Ai. Ai, caramba. Mano, aqui é difícil, cara. Metade da vida ali ainda. Vai. Vai. Eu tô sem mira mesmo. Olha. Olha.
Louco, mano. Louco, mano. Nossa, que safado, mano. Eu não consigo sair daqui. Vai me matar de novo, cara. Aqui eu vou morrer. Ah, sai fora, Enderman. Ah, mano, toma banho, cara. Ai, quebrou minha armadura. Ah, mano, sai fora, cara. Era ele. Aí, de novo. Ah, mano. Ele tá de sacanagem com a minha cara, mano. Agora já posso torcer pro dragão. Aí, cara. Tá. Ah. Que ordinário, mano. Nossa, cadê minhas coisas, cara? Ué, cadê minhas coisas? Ah, deu bug visual de novo? Deu mesmo. Dark Souls é nada, hein? Dark Souls é outro jogo sem vergonha. Esse Ghost eu não sei qual que é, não. Ah, já nasci morrendo, mano. Aí, falta um pouquinho pra acabar com ele. Um pouquinho, vai umas 300 mortes ainda. Eu não sei não se eu não perdi as coisas aqui agora. Onde que eu tava tinha água, né? Nossa! Ai, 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 ai. Perdi as coisas mesmo. Ali, ó. Ah, mas não é.
Ah, já tinha perdido as coisas. Aquele ponto que tinha com água eu não achei mais. Vai na mão. Ali, ó. Ó, sai que relaxa, mano. Vai na mão, vai no dente. Acaba com esse demônio. Ah, cara, tá de sacanagem. Não sei nem onde ele tá. Ai, burro, burro. Pô, ele vai fazer eu ficar sem armadura mesmo? Ah, eu já olhei pro Enderman de novo. Olha lá. Eu dou no soco. Você dá no soco. Então vem, cara. Vai, dragão, mata eles, pelo amor de Deus. Aí não matou ele. Mano. E lá vamos nós. Ele vai acabar com a minha armadura de ferro antes de eu terminar com ele. Nossa, dragão forgado, cara. Ah, ele vai quebrar minha armadura, cara. Ele vai quebrar, mas eu consigo terminar com ele. Vai, cara, você vai ficar aí abanando até que hora?
Ah, mano, sai fora, cara. Não pegou, não. Louco. Ah, pegou. É o dragão, né? Tá demorando pra morrer, né? E eu tô morrendo toda hora. Acabando já. Muito Enderman, cara. Agora sei lá onde tá minhas coisas. Olha lá. Tá tipo The Walking Dead. Ai, bem isso. Nossa, cara. Eu fui ler o chat, cara. Ele quebrou outro. Ele quebrou meu sapato. Ai, daqui a pouco ele dá hit kill em mim. Já, já ele dá hit kill em mim. Olha lá. O que eu falei? Nossa senhora, vai errar mesmo? Ah, mano, sai fora ainda, mano. Correu? Caramba, cara, ele vai fazer. Ai, de novo? Ai, cara, ele vai ver só o que eu vou fazer. Adão Chaves deixou o joinha na live. Adão Chaves, salve, salve, seja bem-vindo à live. Muito obrigado pela sua presença. Não sei nem onde que tá as minhas coisas agora. Eu vou ter que apelar pra aquela cama que tá ali. Eu não queria usar a cama. Eu tô vendo que eu vou ter que usar aquela cama ali. Cadê minhas coisas, cara? Ah, não, não é essas coisas aqui, cara. Ah, dragão, sai fora, meu. Dragão boiola. Aqui onde tá minhas coisas? Olha lá. Duro se me matar, né? Não deu ainda. Ah, não, que merda.
Deu pouco dano, que bosta! Eu vou nascer lá na casa do chapéu agora. Ah, mano, que ele fez? Onde que eu tô? Ai, ai. A cama? A cama dá dano nele. A explosão. Você não pode dormir nem no Nether, nem no The End, né? É uma técnica, né? Uma técnica meio... suja, mas é uma técnica. Tem técnica mais suja que essa aqui. Aí. Não, mas eu tenho lá, né? Eu morri lá, né? Se não despawnou, né? Não, isso daí não. Isso aí é só o Felipe Neto que usa. Mas eu acho que tá. Eu acho que tá lá as coisas ainda. Se não tiver, eu vou ter que voltar pra buscar mais. Louco! Que rollback louco é esse? Nossa, mano do céu. E os bugs comecem. Eu acho que despawnou minhas coisas. Ah não, tá aqui ó. Se tiver arco, bastante flecha ainda dá. Dá pra brincar com ele ainda. Adonias Rodrigues deixou o Adonias, salve, salve, seja bem-vindo à live. Ah, eu vou morrer de novo. Já me pegou de novo. Diego Bandeira deixou joinha na... E aí, Diego? Ui, rapaz, passou... Ah, mas aí o Ender me pega aqui, cara. Tá quase, cara. Aí ele vai me bater. Nossa. Quebrou o resto da armadura.
Mal um golinho acaba. Ah, de novo, cara? Pior que não tem mais armadura ali. Batalha de 1000 dias contra Ender Dragon segue indefinida. Quem será que vai ganhar? Não percam! O próximo episódio de Dragon Ball Z será... A luta acabou. Obrigado, Goku. Finalmente, a terrível batalha contra Ender Dragon chega ao fim. Cara, eu não sei nem como que eu bati com a última flecha nele, cara. Olhando pro chão que se olhar por baixo. Aê, galera, acabamos com o dragão, hein? Demos, acertamos na cara do dragão, hein? Vamos voltar, né? Finalmente, a batalha, a terrível batalha contra Ender Dragon, foi vencida pelo nosso herói Soul Gamer. Não percam o próximo episódio de Dragon Ball Z. Será o descanso de Soul Gamer. Natanael da Costa deixou joinha na live. Natanael da Costa, salve, salve, seja bem-vindo à live. Muito obrigado pela sua presença. Cadê o Marcão? Cara, pra deixar esse ovo guardado aqui na cidade vai ser um problema.
Esse é um problema, largar esse ovo aqui na cidade. Ai, caramba! Ah, você tá de sacanagem mesmo, né? Gué safado, cara. Guest safado, mano. Nossa, cara, os XP que eu ganhei lá, eu perdi tudo já. Ai, que raiva, velho. E é sem vergonha, cara. Quarenta e oito níveis de XP no estralo. Filho da mãe, cara. Ah, é pra lá, ó. Tem outro. Pera aí, galera. Ai, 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 hein? Acerta, mano. Caramba.
Amaro Cardoso deixou joinha na live. Amaro Cardoso, salve, salve, seja bem-vindo à live. Muito obrigado pela sua presença. Beleza, mano? Pera aí, galera. É, galera, deu certo, hein? Agora é só fazer a farm de Enderpeel agora, cara. Primeira vez que eu olho live, é mesmo? Nunca tinha visto live. Agora, cara, eu não sei se eu largo aquele ovo lá, se eu trago ovo pra cá, se eu... Olha, cara, eu podia trazer... Vou colocar aqui dentro do aquário, cara. É mesmo? Você nunca tinha visto live de Minecraft? Atrasado, hein? Cara, o único jeito de não sumir esse ovo aqui, cara, é eu enfiando ele dentro do meu aquário. Eu quero ver minha filha roubar meu ovo aqui. Cara, eu vou colocar o ovo do Ender Dragon aqui dentro do meu aquário. Quero ver minha filha pegar. Só quebrando. Até eu ajeitar o lugar. Apesar que ela não vai conseguir saber pegar também, né? Tem essa também. Tem essa também, galera. E aí, se não tiver uma picareta de toque suave, ou fazer o esquema no... Aí, cara. Fazer esquema no pistão aí não consegue tirar. Mas pra evitar dor de cabeça, né? Que eu tenho certeza que eu vou ter, eu coloco dentro do aquário. Ah, tá de sacanagem mesmo, hein? Pelo amor de Deus. Vou morrer. Peraí, não vou morrer nada. Morri mesmo. Ele fica teletransportando? Mas ele não teletransporta? Ele quebra?
Morri mesmo. Nossa, eu tô longe, hein, mano. Pera aí. Tirar, ó. Rapaz, o ovo não teletransporta? Nunca ouvi falar que ele teletransporta não, cara. É porque você joga no celular? O meu é versão de celular também, é o Windows 10. Não tem diferença do meu pro seu. Ah, apesar que no Bedrock eu não cheguei a quebrar ele, né? No Java ele quebra. Como eu tô com terra, não dá nada. Galera que estiver chegando na live aí, sejam todos bem-vindos aí, boa noite a todos. Vai voltando aqui de novo. Vamos pegar os ovos. Galera, hoje é a última live aqui nesse mapa aqui, né? Tem que voltar de novo. Vou fazer o esquema. Fabiana Silva deixou joinha na live. Vou fazer o esquema que eu coloquei na. Ó, deixa eu sobrar XP aqui. Bastante ainda. Vou fazer o esquema que eu fiz na enquete, né? A gente tá pegando uma série pra fazer até acabar. Eu não vou pegar um Vanilla de novo pra fazer. Devia até ser o Mugen City, mas eu não vou fazer lá. Eu vou pegar um modpack pra gente jogar e até zerar. Vamos ver como vai ficar. Nossa, ainda deu 45 nível ainda, cara. Eu tinha perdido. E ainda deu bom ainda. Deixou o joinha na live. E aí, Crono, salve, salve, seja bem-vindo à live. Muito obrigado pela sua presença. Rafael de Oliveira Rosa deixou o joinha na live.
E aí, Cronos, beleza, mano? Cadê as lives? Aí, galera, ouvindo da... Cara, não sei onde que eu vou colocar. Então, galera, se a gente for pegar aí o modpack pra zerar, eu não sei se eu dou continuidade na Omnifactor ou começo um outro modpack, cara. Ou continuo naquele Life in the Village até zerar ele. Até que é possível zerar aquilo lá, né? Eu só aguento ficar jogando direto aquilo lá também, não. Isso queima, meu. Mais barato, é pior que isso aí mesmo. O mais baratinho aqui também é. Um que eu tinha antes de estar com esse daqui que eu tô agora. Esse que eu tô agora eu paguei 230. Mas é Xbox, PC e PlayStation 4. Gabriel Martins deixou o joinha na live. Eu paguei um também, foi 140, 150 reais também. E aí, Gabriel, salve, salve, seja bem-vindo à live. Muito obrigado pela sua presença, boa noite. Cara, eu não sei onde que eu vou guardar esse ovo do dragão aqui, cara. Comprou na Shopee por R$39,90. Não é baratinho? Pera aí, galera, eu vou esconder esse ovo aqui. Eu não sei se minha filha tá assistindo a live. Vou colocar a imagem aqui da capa. Ela libera aqui de novo, só pra me esconder esse ovo. É, Val, escondido. Não dá pra deixar, né, cara? Não dá pra deixar, né? Se fosse solo, né? Se fosse solo, dava, né? Dourado CL, matando, deixou o joinha na live. Dourado CL, salve, salve, seja bem-vindo à live. Muito obrigado pela sua presença. Normal, ela já pega minhas coisas no baú. Imagina se eu largar esse ovo aí. Será que se ela quebrar com a picareta, o ovo vai... Vai quebrar, né? Vai perder o ovo, né? Mas... Vou arriscar, não, né? Talvez, galera, a gente faz aí algum lugarzinho pra colocar aí. Fazer um templinho depois pra colocar ele. Hã? O ovo do dragão? É, eu soltei essa parte aqui hoje.
só. Ficou legal aqui, né? Eu joguei asfalto até lá na frente da sua casa lá. Ah, você perdeu mesmo, Marcos? Tá brincando que você perdeu. Eu já matei o dragão. Eu vou ter que soltar vídeo depois dele. Eu vou editar essa live aqui. E fazer... confronto contra... o Ender Dragon. O filme. Tá deitar na rede? Aí que chique. Acordei por causa do mosquito. Ai, ai. Tá louco, criativo? Só puxar live, hein? É falando isso aí, hein, pessoal? Eles acreditam. Só puxar live, hein? Eu ainda fiz tipo locutor ainda do Dragon Ball ainda. Criativo só o Felipe Neto que usa. Ah, galera, não tem mais o que fazer aqui hoje não. Vamos ver o que eu faço pra amanhã. Eu fiz uma enquete ontem, galera. Aí na pergunta era se a galera preferia, né? Uma série variada igual a gente tá fazendo. 10-10. Cada série, 10 dias de cada série. Ou pega uma série de começo até o fim. E vai, pega um modpack e vai até acabar o modpack. E a série do começo ao fim ganhou. Então vamos pegar aí pra tá fazendo isso daí. E aí vai conquistar o Nether e matar todos os inimigos. Ô, oh, vamos fazer uma cidade lá no Nether lá. Série do começo ao fim, se for boa. É, então, né? Se for da abelha, nem quero. Ah, cara, aquele da abelha lá, eu perdi a vontade de jogar aquilo lá, cara. Sinceramente, cara. Porque ali não tem mais o que fazer, cara. Sim, tem coisa pra fazer. Mas é uns negócios que fica chato de você fazer em live, cara. Tem o... porque, ó... as outras quests a gente já fez. A gente já fez as outras quests que precisava fazer, né? Das abelhas tá quase completa. Tem as outras picadeiras também tá quase completa. Aí tem o mini colônias. Que aí depende dos caras que tá fazendo as construções dentro da cidade. É, vai que ali daquele modpack ali, do começo dali de onde que tá dele ali agora ali, é só aventura, né? Porque você vai ter o que ele pra fazer agora? Ficar caçando abelha? Vai ficar caçando todas as abelhas, fazendo cruzamento de abelha. Lá no Mine Colonies lá, eu trouxe eles pra perto da minha base, né? Então a Chunk fica carregada e eles ficam trabalhando. Ah, e também tem um esquema lá de um botão que você aperta e ele deixa a Chunk que você quer que fique carregada. Faltou a quest da abelha. Family Friends. O papai, depois a mamãe e a pessoa nasce. Ah, né?
Mas eu acho que eu não vou dar continuidade naquele lá não, cara. Pode ser que eu grave algum vídeo depois passando alguma coisinha. Eu tenho ideia, nem joguei. Eu tava jogando o mundo Minecraft, que eu tava gravando, e tava gravando o Omnifactor. Até saiu o vídeo do Omnifactor hoje. Ainda pra amanhã não sei o que vai sair. Talvez saia algum vídeo curto pra amanhã. Por conta da correria não deu tempo de tá bolando mais nada. Né? Galera que tá chegando na live aí, sejam todos bem-vindos aí. Muito obrigado aí aos sete amigos aí presentes na live aí. Sejam todos bem-vindos, hein? Hoje, galera, foi livezinha aí matando o Ender Dragon. Provavelmente eu vou estar editando essa live aqui, pegando a parte da batalha e vou jogar lá no canal. Bom. Galera, por enquanto aí a live de hoje vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Hoje finalizamos aí a semana aí do Bedrock. Vamos ver, como eu falei para vocês aí, a gente vai pegar uma sériezinha do começo até o fim. Beleza? Depois a gente volta, faz aquele 10-10 de novo. Depois faz a série de novo. E vamos fazendo assim, beleza, galera? Um forte abraço a todos aí. Muito obrigado pela presença de todos aí. Valeu, Marcos.